A expectativa no domingo, que vai ser o primeiro dia de vacinação, é realmente vacinar mais de 1.100 animais. A vacina antirrábica é muito importante porque a doença ela atinge não só os bichinhos, mas também as pessoas. Quem vai falar um pouco mais sobre isso é a Maria Emília Godoy. Ela é a veterinária responsável aqui do Centro de Controle de Zoonoses de Rio Claro. Maria Emília, explica para a gente realmente a importância dessa vacina. Então, a raiva é uma doença 100% letal, tanto para os animais quanto para o ser humano. E é uma doença que ainda a gente tem controle, mas só com a vacinação. A vacinação a gente disponibiliza de forma gratuita, seja na campanha ou na nossa rotina. A pessoa pode se infectar através dos acidentes que podem acontecer. Então, o gatinho arranhar, o cachorro lamber uma ferida ou morder. Então, é importante que as pessoas vacinem os seus animais, porque assim, a doença ainda existe, né? E o cachorrinho pode se infectar também por um morcego brincando, um gatinho também pode pegar através do morcego, porque o morcego também é um agente transmissor e a gente tem morcego pela cidade. Como vai funcionar essa campanha, né, a partir de domingo? Então, a gente está distribuído em 7 pontos pela cidade. Podem se dirigir ao local, tá? Levando a sua carteirinha de vacinação com o seu animalzinho. Gatinhos, preferencialmente em caixas de transporte para evitar a fuga do animal, porque eles têm que garantir a segurança. Evitar que crianças levem para o ponto de vacinação o animalzinho, porque a contenção tem que ser feita por um adulto responsável, até pelo preenchimento da carteirinha, tem que ser feito por um adulto responsável. Trazer o animalzinho ao ponto. A gente não vacina animalzinho doente, tá? Que esteja tomando antibiótico ou algum tratamento veterinário, nem gestante, nem filhote menor que 3 meses. Então, se a pessoa perder o ponto de vacinação, se ela quiser ir num ponto de vacinação mais próximo no outro final de semana, pode. É só ligar aqui que a gente informa qual é o ponto de vacinação. Se for muito longe, ela pode vir ao centro de zoonoses, que a gente dá a vacina sem problema nenhum. Como as pessoas podem ter acesso a esses pontos de vacinação? São 7, né? Isso, elas podem ligar aqui no Centro de Zoonoses, que a gente divulgou esses pontos, a gente informa. Também estão disponibilizados no nosso site, na internet, e também estão disponibilizados no Facebook. A gente fez essa divulgação. E nos dias, essa semana a gente vai estar passando nos bairros, que a gente vai estar passando um som, avisando que a gente vai estar domingo. E no dia a gente vai estar no carro de som avisando que a gente vai estar lá também. Tá certo. Então não tem como não saber, né? Não tem como não saber que a gente está lá. Mas qualquer coisa é só ligar aqui. Tá bom, obrigada pelas informações. Olha, quem quiser saber sobre esses pontos, como ela disse, é só ligar aqui no Centro de Controle de Zoonoses, no número 3535-4441. A vacinação antirrábica vai até o dia 28 de agosto e ela é feita só uma vez por ano. O animal só precisa tomar a vacina uma vez por ano. Então, vale a pena ir. Tomar é um pequeno esforço, mas é bastante importante. Paula Reis, de Rio Claro.